Oi, gente, tudo bem? Hoje eu tô aqui com a minha prima. Oi, gente. Hoje vamos jogar esse jogo da Granny Rico. Bem soft, né? Gente, posso falar alguma coisa com vocês? Eu tenho uma conta do TikTok, mas eu não gravo vídeo. Mas pode me seguir, por favor? Aí tem um homem. Gente, esse homem estiver vendo esse vídeo, muito obrigada de me seguir. Mãe, Lara, não vou tirar, botar no TikTok. Vamos lá. Jogar isso aqui. Colocar qualidade, maior qualidade possível. Então vamos lá. Bora lá. Vou falar pra ele que eu tenho um canal. Deixa eu ver. E finalmente alguma pessoa me segue, gente. Eu falei pra ele, me segue, Olha, por favor. gente, é um chão de ouro, parada de dólares. Que não tem nada aqui. 5 days, 5 dias. Sai dessa casa. Sai mesmo porque eu quero. Isso aqui é green aqui. Não, não passa. Cadê ela, gente? Gente, cadê? Eu tenho um canal. Me segue aqui. Obrigado. E agora que é um negócio. Como foi, meu vasculante? Olha isso aqui. Me segue. Coloca. Tá. Tchau, xixi. Tchau. Tchau, da linha. Tchau. Falei pra ele assim, ó, Dadara. Falei assim, ó. Eu tenho um canal. Me segue. Laura Blog. Ou fui. São as pessoas mais incríveis que eu já conheci. Verdade, todos os vídeos que vocês estão aqui. Parabéns. Me gusta muito ver o bem de vocês. Vamos ver o que tem aqui. Nada. Estou ficando aqui porque eu acho que tem. Eita, vim chegar agora. Agora é um pouco difícil, hein? Não sabe tudo aqui, ó. Isso é parcela aí. Ah, dentro de uma porcaria. Não. Ela tá ali. Não ia dar tempo de sair, então tá, né? Ah, na tiny, tiny. Achei que ela não ia ver. B, olha. De novo, assim. Vou esperar ele ver, olha, Dandara. Tá. 5 novos. Bom, tem um nigger que vá. Agora eu só tô aqui esperando a hora passar. As únicas coisas que eu preciso fazer agora é repor itens de back, repor 11k, caramba, eles estão muito, já tá 11k. Eles, mano, eu tava... Dandara, daí um pouquinho te dá banho. Tá. 20, mas é 20. Eles já tão, não, Dandara, eu já tô batendo quase... O quê? É... Ele...
Faz o quê? É quase... Quase 100 inscritos. Não sei, não sei falar. Não sei, não tô falando. Não posso. Tá ouvindo, né? Não vou pra comprar ele. Tá ouvindo? Você tá com medo? Você tá muito louco. Olha. Ai, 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 ai. Vou fechar ele. Nossa, é um negócio de pé. Vamos ver o carro. Deve ser bem maquiado. Olha, gente, o carro todo de ouro. Lindo, lindo, lindo. Tá. Ah. Não vê a piada, gente. Olha lá, a... gente, o cabelo dela é rosa. O cabelo dela é rosa. Olha aqui, Laura, o cabelo dela... Você vai perder, Laura, aqui. A gente vai cega mesmo. Tá bonito. Tá com a pele hidratada. Pelo menos isso, né? Que o resto é horrível. Ela tá ali. A Granny não me viu, gente. Como assim? Tenta pegar a chave. Olha, ele me seguiu, caramba! Ai, ele seguiu. Eu não acredito! Deu certo! Granny! Granny Aldham. Você vai embora? Você vai embora? Tchau, tchau. Tchau, tchau. Meu Deus. Saiu voando todo mundo. Esconde! Deixa eu pôr na cara dela. Beijinho. Lá em cima, menina! Não, onde é que é? Olha isso, Dandara. Quantos inscritos que eu tenho? Peraí. Ah, o cabelo dela é rosa, gente. Que chique. Granny. Tô aqui. Ai, que... Essa feia. Oi. Deixa eu ver que eu tô com sangue. Ai, eu tô aqui. Dandara. 29. Você tá gravando? Uhum. Gente. Gente, me segue, por favor. Laura Blocks lá no meu canal. Dandara, coloca nos comentários do meu canal aí, tá? Depois eu boto o link. Gente, tá? Gente. Eu tô batendo quase 100 inscritos, gente. Me ajuda. Gente, me ajuda muito. Pode falar isso, Laura. Sua palavra proibida é ok. Ai, eu não posso dizer. Cuidado, morrerá se falar. Gostou? Essa roupa bem soft. Bem bundinha. Não parece? Não parece? Aham. Gente, tem. Olha. Você tá aqui, sua piranha. Gente. Ah. Granny.
Pera aí, ela vem. Eu vou cair aqui, ó. Se ela tá aqui, gente. Vou esconder aqui. Ali. Ali. Gente. Não parece? Gente, ela... Ah, não! Eu achei que eu morreria agora. Cadê Tulsa? Onde que é isso? Na minha casa. Bonito. Coloquei um coisa. Depois você vai no meu canal e vê. Convite VIP. Esse vídeo foi o meu preferido, olha. Maxwell, Max. O que é isso? Ó, a internet. Não é na internet, porque o celular é meio... Olha, olha. Hã? Como que eu... Esse menino falou que o meu... É, eu falei mais verdade pra ele. Cadê o... Vai no vídeo que ele comentou. Que ele falou? Ele falou, seu vídeo tá muito ruim, não tô nem aí. Ô, Laura. Vai, vai no vídeo que ele... Dandara. Dandara Block. Olha. Cadê? Aqui? Ó, oh, cadê? A coin. Aqui? É? Não, no seu canal, no vídeo que ele comentou. Meu canal? É. Eu vi. Rio de Janeiro. Já sei o que eu vou fazer, gente. Gente, eu tenho outro canal do celular da minha avó. E a Dandara também vai colocar o link aí pra vocês. Não vou botar link, não. Tá, eu vou falar com vocês aí. Gente, esse truque aqui no jogo da Granny. O celular da minha mãe, o meu canal é Laura Blocks. O celular, tá, eles já sabem. Do celular da minha avó. Tá, vamos esperar agora ela vir. O celular da minha avó. E abrir a porta. É Tânia Reis. Eu vou trocar esse nome depois, tá, gente? Aí vocês me seguem. Tem tipo uma carinha assim de... Feliz. É, um monte. Eu faço rotina só, gente. Eu não gravo muita cara, que eu não gosto. Aí ela... eu posso ser banida, será? Não, só no TikTok. Nem TikTok tá banido à toa. O que aconteceu? Tornou? É, comida. Cadê ela? Gente, vou fazer alguns vídeos. Foi tão que aqui com vocês. Vou fazer meu gravador pra gravar vídeo com vocês jogando Green. Eu vou jogar Green também, mas é do Grandpa e a Green, mas é do servidor privado. Sem ninguém. Então vamos lá. Eu vou matar aquele bicho feio. Tá morto, né? Ah, não. Eu vou tirar esse daqui e eu vou colocar outro. Gente, eu vou colocar a Granny normal. É, que só... Não, vou colocar ela. Não é aquela casa feia, não, tá? É com mod. É. Mas não usa aquele lá do. Da Ladybug, por causa que você precisa clicar um mod só pra abrir uma porta. Aham, muito ruim. É, pesquisa. É, baixa o do Granny 2 também. Granny 2. Ai, eu sou feio. Filho. Aí, bichinho chato, né? Oh. Gente, eu coloquei da Granny Barbie. Ô, Laura, não, eu te mandei o link de baixar o Granny 2 com, de Barbie. Ah, tá. No WhatsApp. Boa.
acho que tem muitas mensagens, misericórdia. Tem da mãe, da minha aqui, mãe. Ó, que tá com um negócio azul. Calma aí. Quando vai indo... Tchau.